Fala, gurizada, aqui quem fala é o Chuck. E galera, estamos de volta aqui ao nosso Cities Skylines para mais um vídeo, 13º episódio da nossa série. E hoje iremos continuar expandindo a nossa cidade aqui para a terceira e última ilha do nosso mapa. No episódio anterior eu acabei passando todo o planejamento da terceira ilha para vocês. Não teve tanta construção quanto eu gostaria de ter feito no episódio anterior. Acabou sendo um episódio muito mais informativo do que de progresso da cidade, né, propriamente dito. Também mostrei todo o conteúdo da DLC da Coreia para vocês, que eu sei que não é uma DLC nova, não é um lançamento, já faz um tempinho que ela está disponível aí para nós. Porém, eu não conhecia, né, e ganhei acesso a ela faz pouquíssimo tempo. Então, até mesmo para retribuir a Paradox por ter me concedido a chave da DLC, eu achei bacana mostrar todo o conteúdo para vocês e tudo mais. Enfim, iremos utilizar boa parte do conteúdo da DLC no desenvolvimento da nossa terceira ilha, conforme eu já falei para vocês no episódio anterior. Esse episódio aqui, sim, teremos bastante construção, bastante decoração. Espero que a gente consiga progredir bastante, né? É meio complicado, porque sempre que eu acho que eu vou progredir um monte, eu acabo não progredindo tanto quanto a minha expectativa. Talvez eu que coloque expectativas demais, não sei. Enfim, galera, pretendo dar o meu melhor aqui pra gente conseguir progredir bastante no episódio de hoje. Tá curtindo a série? Clica no dedão, deixa um comentário, te inscreve no canal. E vambora, meus queridos, vamos lá, vamos começar as nossas obras do episódio de hoje. Eu quero começar trabalhando nessa região aqui em específico, ok? Quero colocar mais algumas quadras aqui, com comércio e talvez alguns escritórios. Eu já fiz alguns pequenos testes aí em off, já sei mais ou menos quais prédios que eu quero colocar. Então eu vou começar fazendo o seguinte, galera, vou só remover as árvores aqui pra gente ter um pouquinho mais de visibilidade. Essas palmeiras aqui eu também vou remover, vou acabar colocando outras árvores. E esse canteirinho aqui, mano, se o jogo me permitir, eu gostaria de deletar. E o jogo não está permitindo. Ok, agora eu consegui. Quero tirar esse canteiro aqui. Ele é bonito, relativamente bonito, mas eu acho que não está combinando tanto assim com essa região aqui, com esse calçadão. Tem um planterzinho que a gente não utilizou até hoje na nossa série, que eu estava dando uma olhada aqui nele e achei ele bem bonito. E acho que vale muito a pena a gente colocar ele em volta desse estacionamento. Porém, eu acabei de lembrar, eu quero dar uma modificada nesse estacionamento aqui também. Nós vamos substituir os estacionamentos que são 2x6 por 2x4, porque eu quero ter um pouquinho mais de espaço aqui na calçada. E também aumentar um pouquinho mais aqui esse corredor, né, que dá acesso ao shopping. Então agora sim a gente pode traçar aqui o nosso novo planterzinho, o nosso novo canteiro. Olha que bonitinho que ele é. Então vamos lá, vamos fazer todo o contorninho aqui. É somente por uma questão de estética mesmo. Aí, tá feito. Esses espaços aqui a gente pode pintar. E aí, pessoal, nós vamos começar a utilizar esse planterzinho aqui, que inclusive até já apareceu algumas vezes na nossa série, em algumas outras regiões da nossa cidade, que é esse daqui. Vou colocar ele aqui assim, só pra gente poder dar um Ctrl-C nele depois. Se eu coloco aqui assim, não vou conseguir colocar as árvores. Nós vamos começar a utilizar essa árvore aqui, que eu acho que não apareceu muitas vezes aí na série, mas é uma árvore bem bonita e eu acho que ela combina muito bem com o nosso bioma aqui do mapa. E aí a gente posiciona ela aqui. Eu acho que é um bom local pra gente colocar essa árvorezinha. Vamos ver. Olha só. Já muda um pouquinho aqui, né, o visual. A gente vai colocar bastante árvore nesse shoppingzinho aqui. Vamos fazer toda uma decoração aqui. Curioso que eu falei que ia começar pelas quadras, mas estou decorando o shopping, né? Mas não tem problema. Não tem problema porque isso estava nos planos também. Ok, vamos lá então. Vamos criar algumas quadras aqui. Vamos começar puxando uma rua aqui. Acho que até esse ponto aqui fica bacana. A gente faz a conexão aqui usando a ferramenta do Network Multitool. E aqui, pessoal, vamos tentar puxar mais uma ruazinha também.
Deixa eu ver se eu consigo conectar esse trecho aqui com esse. Como é que o jogo propõe? É, ficou um formato legal. Tá bem próximo da autoestrada aqui. Mas é que eu quero colocar um prédio bem grande aqui. Já vou até pegar ele aqui. Complexo de apartamentos Acro Castle. Esse daqui. Vou tentar colocar ele aqui, ó, bem alinhado. O centro da construção bem alinhado com essa linha aqui das escadas, que deverão estar alinhadas com a entrada da nossa estação. Eu vi que tá tendo um bugzinho aqui, né? E aí eu vou querer fazer um recuo. Bem assim. Aqui pode vir mais pra frente agora. Aí, perfeito. Como é que ficou de espaço aqui? Ah, eu acho que tá bom. Vamos lá, pessoal, vamos trabalhar nessa quadra aqui. Eu tenho uma ideia bem interessante, bem bacana, eu acho que vocês vão gostar bastante, que é o seguinte. Como eu falei pra vocês, vamos colocar prédios comerciais, especialmente da DLC coreana. Então vamos começar por esse daqui na esquina. Ele funciona bem em esquina, né, porque o canto dele aqui dá um espaço extra na calçada, então eu acho que fica muito bem aqui. Esse daqui eu acho que combina bem aqui também, vamos colocar ele aqui por enquanto. E esse daqui também. Beleza. Esse daqui também me parece uma boa opção para uma esquina. Ele é bem alto, ó, bem bonito inclusive. E aí a gente coloca esse outro aqui. Acho que combinou muito bem. E aí eu deixei um espaço aqui propositalmente, que é o seguinte. Eu quero trazer ruas internas nas quadras, para o pessoal poder transitar, os pedestres poderem transitar, caminharem. Obviamente eu vou ter que ajustar aqui o posicionamento do nó. Até para deixar a quadra um pouco maior, a calçada, aliás, um pouco maior. E aqui a gente deixa o prédio bem coladinho um no outro. Vou jogar um pouquinho mais para trás, para o lado, ganhar uma área aqui na calçada. Outra coisa que eu quero colocar são estacionamentos. Acho que um de 2x4 aqui fica muito bom. Aí aqui, galera, eu acho que vai rolar um negócio bem legal também, que é aquelas construções de turismo. Esse aqui. Eu acho que esse aqui fica legal, porque ele tem mesas, né, como se fosse um deckzinho de um restaurante. E aí a gente pode improvisar aqui. Faz de conta que, por exemplo, essa lojinha de souvenir, faz de conta que ela é um restaurante. Ela podia ser um pouquinho maior, né? Ia ficar tão perfeito. Ou será que a gente deixa alinhado com o centro aqui do negocinho? É, pelo menos fica simétrico assim, né? Quero proibir todos os veículos aqui. E aí é o seguinte, galera, vou dar um acabamento, como se fosse uma calçada interna, mas só na parte interna mesmo, tá? Aqui em volta do estacionamento a gente pode colocar aquele mesmo planterzinho. Olha o carro bem doidão aí, mano. Aí, beleza. É, eu acho que eu vou ter que refazer aqui esses cimentos. Que aqui é o seguinte, galera. Por que eu tô colocando eles? É porque eu quero colocar um piso customizado aqui na parte de dentro. E eu tinha pensado em colocar... Deixa eu ver. Esse daqui, ó. Esse daqui. Indo de ponta a ponta. Ah, ele bugou. Ah, ele que buga o terreno aqui. Tá, e esse outro ladrilho aqui? Deixa eu ver uma coisa. O nosso ladrilho tradicional que a gente já vinha utilizando ali, né? Deixa eu ver se esse daqui vai bugar também. Espero que não. Não bugou. Beleza, então acho que vai ser esse daqui. Daí agora eu tô com receio de que esse cimento não combine tanto. Bom, e aí o nosso cimento, ele serve pra disfarçar aqui, né, o ladrilho com o concretinho, como se tivesse uma nova calçada mesmo. Só que eu acho que eu posso ser um pouquinho mais inteligente e utilizar a mesma ferramenta para deixar mais retinho. E aí depois eu faço o ajuste manualmente. Só por curiosidade, 55 minutos de gravação até esse momento. É, gurizada. Eu acho que eu vou ter que jogar um pouquinho em off. Mas fala pra mim, fica bem mais bonito assim, né? Tudo bem customizado. Fica muito show. Confesso que até não achei que ia ficar tão bonito.
E aí a gente pode fazer o seguinte, vamos lá, vamos pegar nosso conjuntinho aqui e vamos colocar algumas árvores aqui dentro também, olha só. Tipo nessa calçada aqui, bem na esquininha. Aqui perto dessa esquininha também podemos. Deixa eu só pegar um alinhamento aqui. Acho que aqui tá bom. E aqui mais uma. Aqui mais uma. Olha aí. Show de bola. Aqui podemos fazer a mesma coisa. E aqui também. Olha que legal que vai ficando. Mas aqui a gente pode fazer um canteiro bem legal. Coloca quatro planters. E aí para não ficar essa imperfeição e esse terreno horroroso, a gente pode fazer o seguinte. Vamos pegar um decalzinho de grama. Eu acho que esse aqui eu consigo ajustar a altura, né? Vamos trazer ele aqui, ó. Vamos subindo. Sobe mais um. Pronto. Já escondeu. Agora a gente só posiciona aqui. Olha que beleza. Temos um canteirinho totalmente customizado. Vou colocar algumas flores aqui. Na mesma altura daquela graminha. E agora um eucalipto pequeno. É isso aí. Tá feito aqui então, gurizada. Primeira quadra. 1 hora e 15 minutos de gravação de vídeo. O que é que nós fizemos até agora? Uma quadra. Ai, meu querido. Meu Deus do céu. Pessoal, vamos mudar um pouquinho aqui o foco. Outra coisa que eu quero fazer é o seguinte. Eu quero dar uma leve decorada aqui na avenida principal, pelo menos nesse lado aqui da ilha, tá? Então a minha ideia é a gente traçar aqui uma linha de grevilha. Não vai ser o canteiro inteiro com a grevilha. Eu tô começando a achar ela grande demais até. É que não foi a grevilha, né? Obrigado, jogo. Muito obrigado. A gente clica na grevilha e o jogo coloca outra planta. Beleza. Aí, ó, agora sim a grevilha. Bom, não vai ser o canteiro inteiro de grevilha, ok? A cada duas, eu vou colocar uma árvore diferente. Essa é a ideia. Acho que a gente pode manter esse padrão aí ao longo da avenida principal toda, né? Talvez algumas poucas variações, mas eu acho que é um padrãozinho bem bacana. Outra coisa que eu quero fazer, mas eu tenho um certo receio de não dar muito certo, é puxar uma ciclovia em paralelo aqui com a nossa avenida principal. Então vamos começar fazendo isso. Partindo aqui desse nó. Indo até esse. Depois até esse. Até esse outro aqui. Aqui também. E vamos trazer até aqui por enquanto. Ok. Enter para confirmar. Tá aí a nossa ciclovia. Bom, eu fiz alguns testes, tá? Porque a minha ideia era trazer uma ciclovia e também esse caminho aqui para pedestres, tá? Só que o pessoal meio que não utiliza esse caminho aqui. Se eu coloco ele depois da ciclovia, o pessoal meio que não utiliza ele. Inclusive, já deu até uma bugada aqui no terreno, né? Isso é uma outra coisa que eu preciso corrigir antes de fazermos qualquer coisa aqui. Então, pera aí. A gente vai ter que dar uma editada aqui nessa orla depois. Especialmente a topografia dela aqui, os níveis do terreno dela. Não se preocupe, tá, pessoal? Provavelmente vai ficar meio bizarro agora nesse começo. Mas faz parte. Tá, beleza. Eu não vou fazer o restante da avenida porque vocês já pegaram a ideia, né? Já sacaram aí qual é o padrão que eu quero colocar nessa avenida, então não tem por que a gente perder tempo com isso agora. Acho que eu vou fazer o restante em off, tá, pessoal? Eu acho que vale muito a pena agora a gente já posicionar algumas construções aqui, tá? E eu acho que eu não vou fazer mais decoração por enquanto, tá? Eu já tô me aproximando aí de 2 horas de gravação. E eu acho que é mais interessante a gente só posicionar os prédios que nós teremos aqui assim, tá? Então, um outro prédio que eu quero colocar nessa primeira quadra aqui é esse daqui, ó. O centro da Praça Dozan, tá? Quero colocar ele de frente pra cá, na verdade. Bem no cantinho. Posso até deixar um espaço aqui na calçada pra gente colocar algumas árvores aqui na frente. Ele é um prédio bem grande. Daria até pra fazer um recuo aqui também, de repente. Deixa eu ver. É, talvez não tenha essa necessidade.
só colocar algumas plantas aqui, só pra... faz de conta, né? Obviamente que não vai ser assim a decoração que eu vou fazer, mas é só pra lembrar, né, inclusive, né, que eu tenho que fazer uma decoraçãozinha. É, tem áreas aqui que o jogo nem deixa eu colocar. Mas enfim, eu acho que vai ficar legal. Outra coisa, eu não gosto muito da cor desse prédio aqui, mas não tem muito o que fazer. Eu poderia fazer um prédio escurão, assim. Só que fica muito maligno, né? Fica muito do mal, cara. Tudo pretão, né? É que o original dele é meio verde, meio água. Eu acho tão esquisito. Os outros são mais bonitos, ó. São mais branquinhos. Isso aqui é meio esquisito, cara. Não gostei muito. Dá pra dar uma leve acinzentada nele. Vou deixar assim por enquanto. É o único defeito desse prédio. É a cor dele. Não me agrada muito. Vou botar umas árvores aqui só pra lembrar de fazer decoração aqui. Então talvez esse prédio possa vir pra essa esquina aqui, que eu acho que é onde ele já tava, na verdade, né? Aí a gente encosta esse outro prédio aqui nele. Até pra colocar uma cópia, né? Ó, me parece que aqui vai liberar um espaço bacana aí pra uma delegacia. Vamos ver aqui, ó. Parece ser um bom local pra colocar a nossa delegacia aqui, hein? Estacionamentos aqui. Aqui sim, importante ter. Até pra dar uma respirada, né? Não ficar um super paredão aí de edificações. Vamos colocar, sempre que tiver lojinhas, a gente coloca bem na frente do calçadão. Acho que dá um efeito bem legal. Aqui depois um canteirinho com algumas flores ou árvores mesmo. Enfim, é aquela decorada, aquela decoração que eu vou fazer depois. Eu posso criar acessos para pedestres, né? Na verdade. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos mover um pouquinho aqui pro lado. Vamos mover aqui também, um pouquinho pro lado. Ó, a gente puxa aqui. E aí faz aquele esqueminha com o ladrilho, né? Bom, essa rua aqui eu acho que eu não vou mexer mais no formato dela, tá? Então a gente meio que já pode aqui traçar o nosso ladrilho. E aqui, sempre que tiver esses caminhozinhos, a gente faz aquela malandragem, ó. Essa malandragem aqui. Bom, um pouquinho de decoração dá pra fazer. Eu vou fechar aqui porque aqui não vai sair carro, né? Não é pra sair. Só desse lado aqui. Árvores e todo o resto a gente vê depois. Ó, o crematório parece ficar legal aqui, cara. Pô, gostei bastante. Gostei bastante mesmo. Olha só, ele ficou bem alinhadinho aqui, ó. Eu acho que vamos manter o crematório aqui. Caramba, gostei muito desse local aí. Curiosidade, aproximadamente 2 horas e 7 minutos de gravação, galera. Eu acho que eu vou até umas 3 horas. Vamos ver o que eu consigo fazer em 3 horas, tá? Pelo menos o posicionamento de alguns prédios. Deixa eu dar uma olhada aqui, galera, nos clusters de TI. Eu acho que a gente tá na hora de apelar pros prédios do Green Cities, né? Da DLC Green Cities, os clusters de TI. Olha, esse aqui é bem bonito, hein? Poxa vida, esse aqui é bem bonito, mano. Que prédio lindo, cara. Que prédiozinho lindo. E se eu não me engano, olha só. Ele tem um terracinho aqui, ó. Olha que doido. Mano, ué. Ah, me falta um mod de câmera aí, galera. Eu tenho muita dificuldade pra acessar aí o modo de primeira pessoa. Mas eu acho que era pra ele ter um terracinho bacana ali dentro. Enfim, outra hora a gente dá... Eita, nossa senhora, olha esse outro aqui, velho. Meu amigo. Meu amigo. Caramba. Onde é que eu vou botar isso aqui, cara? Vai ter que ser... Ou aqui na ponta. Caraca. Ou a gente tira esse daqui. Vamos tirar ele daqui. Caramba, mano. O tamanho. Olha o tamanho da criança. Ele tem lojinhas? Não tem lojinhas. Já que a gente tá criando espaçamento entre os outros, né? Vamos manter o padrãozinho. É, aqui acabou ficando colado. Mas tá, tudo bem. Aqui a gente vai abrir uma exceção. Olha, temos um pubzinho. Será que ele fica legal aqui? Deixa eu ver. Encaixar aqui do lado da lojinha de surf. Uma altura ok. Não chega a prejudicar ali o monotrilho. Pads pub. Olha, parece bem legal de colocar ele aqui. Ele é uma construção comercial de turismo.
Bom, voltando aqui então para a questão das construções ecológicas, vamos ver se a gente encontra alguma que seja bem interessante de colocar embaixo do monotrilho. Talvez essa daqui. Essa daqui me parece ser bem bonita, ó. Ela é grande, tem uma certa decoração, umas plantinhas aqui embaixo, ó. Opa, aqui ficou dentro de árvore, né? Pera aí. Tem que tirar aqui, vamos tirar aqui um pouquinho. Será que tá muito absurdo o monotrilho? É. Eu não queria subir o monotrilho, entendeu? Queria deixar ele sempre na mesma altura da estação. De repente sobe só um pouquinho e depois ele desce. Será, velho? Vamos ver. Subi 10 unidades. Até que ficou bem sutil, né? Então vou aproveitar e vou subir as outras aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 10 unidades. Vamos ver? Ah, nem dá pra notar, hein? Tá bem sutil. Eu tinha comentado com vocês no episódio anterior que essa região aqui seria residencial, mas eu acho que aqui, assim, também vai ser residencial, porque é muita demanda residencial que nós temos e, de certa forma, tem que parar de colocar estabelecimento comercial, né? Então vamos fazer o seguinte. Bom, esse prédio aqui eu já tinha definido o posicionamento dele, né? Eu acho que esse daqui, por enquanto, será o nosso último prédio comercial, mas ele é... Não, ele é comercial, ó. Ele é comercial. Ele é bem bonito, né? Não queria me desfazer desse prédio aqui. Olha, eu acho que ele vai acabar ficando aqui, viu? Ok, eu acho que por enquanto batemos o martelo aí. Eu sei que eu não utilizei todos os prédios, né, que eu mostrei pra vocês. Provavelmente ficou faltando bastante coisa. Mas pela questão da demanda, eu acho que eu vou dar uma segurada aí nos prédios comerciais. E de escritórios, tá? Tá na hora de dar uma focadinha aí na parte residencial. Então, conforme eu tinha falado para vocês, nós vamos apelar aí também para a DLC Green Cities com os prédios ecológicos, tá? Que tem prédios bem bonitos. Então, eu acho que vale muito a pena a gente investir também nessa temática para a parte residencial. Só que, tô pensando aqui agora... que eles vão ficar nesse calçadão, né? Esse calçadão ele é para ser algo mais voltado para comércio mesmo, né? Não sei se vai ficar legal utilizar ele para uma zona residencial. Vamos ver, vamos fazer o teste aí. De repente fica legal. Eu prefiro encerrar o vídeo por aqui, senão vai ficar muito trabalhoso de editar, né? Ter que reduzir demais o comprimento da gravação. Teve bastante construção, bastante decoração. Vocês estão bem cientes, né, do que eu estou fazendo aqui. Tá bem claro para todo mundo qual é o estilo, o que vai acontecer, como que vai ficar. Assim, tem algumas coisas que estão me incomodando um pouquinho, mas não tem muito o que fazer, né? Acabou que é uma... Ficou uma fileira, né, de prédios. Acabou que é uma fileira de prédios. É uma quadra única... E não tem muito o que fazer. Enfim, manos, eu espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Não se esqueçam de deixar um joinha para dar aquela fortalecida. Comentem alguma coisa, o que vocês acharam. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.